Chamou a faca, as tesouras e navalhas. Com licença. Um maluco de rapaz nem parece filho do mestre Lionel. Toca para ali uns disparados que ninguém entende. O pai, sim. As músicas dele chegam cá ao coração da gente. Olha, está a ouvir? Uhum. Aquilo, sim. A que horas acaba isto? Não sei, ele entra para a fábrica às 10. É pá, não estou para gramar esta chatice. Farta de músicas velhas, estou até aqui à ponta das farripas. Vou para a casa da mãe, depois chama-me, estou à janela. Dos três santos populares, um rapaz de tez corada colhe um trevo no jardim, vem trazê-lo à conversada e baixinho diz-lhe assim: Moreno, meu amor, há tanto, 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 que só Deus sabe a minha querida, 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 amor assim tão puro e santo, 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 só uma vez se tem na vida. E só resta incendiada no seu peito uma fogueira.
perturbava pela aventura que essa noite me fugiu. Beijo trevo com ternura e recorda o que amor assim tão puro e santo, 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 só uma vez se tem na vida, vida. Boa noite. Muito obrigado. Não calcula como estou agradecido por ter vindo. Voltarei todas as vezes que o senhor quiser. O meu pai não acreditava. Não sei porquê. Quando andávamos na escola não me aturou bastante. Vinha cá para casa e sabe Deus quantas diabruras fizemos por cá. Bem, vou andando. Boa noite, muito obrigado. Tenho ensaio às 10h30. Ah, é verdade. Já falei lá na televisão. Olha que não me esqueci. Era sorte demais. E o teu noivo? O meu noivo tinha serão. E demais ele é um bicho do mato, sabe? Nem parece deste tempo. Daquilo já há pouco se encontra por aí. E além disso, é o que se chama um pancadão. Tardaste, mas arrecadaste, hein? Foi uma grande noite, pai. Ah, se eu pudesse apresentar-me em público, tu verias. Tu verias que força tem ainda estes dedos. Seu dia há de chegar, tenha fé. Não, agora é tarde, muito tarde. Não é tarde, é tardíssimo. Meu pai morre nem a gente janta. Que bonita linguagem. Não devia entrar. Pois, assim todo preto. Vestindo de morcego para entrar para a janela. Essa é que é essa. Ai, que gracinha. Gostava que tivesse ouvido hoje o nosso ensaio. Parecia uma estreia. Não era espetáculo? Como ouvia claque? Oh. As palmas que eu viste foram sinceras. O público do pai nunca paga bilhete nem precisa de ser convidado. Ah, não? Não, não. Se tens apreciadores nos tweets, nos rocks e lá nas palhaçadas para onde andas, ora é esta. Ai, a chatice. Fica sabendo que a música que nós gostamos, a música de outros tempos, ainda não morreu, hein? Vocês bem se vestem de cangalheiros para lhe fazer o enterro, mas daqui não levam nada. Então, filho... Oh, pai, eu quando é preciso também sei falar em calão como eles. Quer ver? Está bem ou não está? Sem comer. Não te preocupes. A cantina lá na fábrica fecha mais tarde. Esse seu emprego, se o paizinho arranjasse outro? Trabalho, desde que seja digno, não desonra ninguém. Sim, mas é que... Gostavas mais que eu fosse maestro de uma grande orquestra? Gostava. Eu sei. Mas sou guarda da noite e não me queixo. Guarda não. Chefe dos guardas é diferente. Adeus, filha. Adeus, pai. Até logo. Deita-te cedo. Então, esse jantar. Daqui a nada tenho ensaio e não posso ir com a barriga a dar horas. Um dia hás de lá ir às 7. Hoje vamos inaugurar o estandarte. Vai ser uma noite em cheio. Ah, sim? Com licença. Se nas horas vagas fosses pensando em arranjar emprego, também não era asneira nenhuma, sabes? Lá estás tu sempre a puxar a conversa para o lado da zona oriental, hein? Estás sempre do contra. Tô.
Até que enfim, tu vais fazer qualquer coisa de útil. Que é isto? Três pratos? Tu não me digas que... Ai, digo. Oh, Tony, tu bem sabes que o pai não quer que tragas a babá cá à casa quando ele não está. Isso é cá comigo. Quando há galo, não piam galinhas. Oh, que mal criado, credo. Babá! Oh, babá! E se não queres dar de jantar à gente, não deixe. A pasta não é muita, mas ainda chega para dois cachorros. Posso? Pode. Já cá está. Ai, Tony, que giro, se eu visse. Está caladinha, depois fala. Já estou calada. Estava só a falar. Se não for agora, daqui a pouco já não me lembro. Ah, é? Foi ali à porta do pai do Juca. Ah, sim. Como estava escuro, eu... Deixa lá, depois contas. Eu não acho graça às tuas anedotas, filha. Ah, não. Chatice. Ninguém me liga nenhuma. Oh, babá, por favor, cala-te só um bocadinho. Mas eu estou calada, só tenho estado a falar. Ai, ai, que daqui a nada piro-me. Vá, deixem-se de criancices, venham mas é a jantar. Eu até não sou daquelas que falam muito, pois não se liga. Ai, não, que ideia. Ora, vês? Anda, toma. Então hoje que tenho andado de chalada que eu sei lá. É verdade, juro pela minha saúde. Logo de manhã o dia começou-me mal. Perdi o meu irmão quando o ia levar à escola. Perdi o barco quando vinha de Cacilhas. Opa, cala-te! Pois eu estive ali à espera. Porque o seu pai não me grama. Ah, já sabes? Meu pai só gosta do namorado da minha irmã. Mas fica sabendo que se o teu papo seca aqui entra, a minha garota também pode entrar. Bem, mas eu estou noiva. Noiva? Ai, que giro. Não cantes antes do tempo. Enquanto não te puserem o carrapito de laranjeira, tudo pode acontecer. Depois o Tony ainda não tem um modo de vida. Ai, não que não tem. É o chefe dos gatos pretos e acha que isso chega? Ela está feita com o meu pai nessas cantigas trambalazanas. Julgas que o público ainda vai nessas cantigas do Ai Olinda? Não. Anda, babá. Aqui tudo é velho. Cheira tudo a naftalina. Não faça caso. Aquilo passa. Chega lá, basta-lhe um beijinho e pronto. Por isso mesmo é que é preciso ter cautela. Vocês fazem uma vida, têm uma liberdade. Olha, se tiver que acontecer alguma coisa, acontece mesmo. É porque estava escrito no nosso signo. Babá! Oh, babá! Ouviu? O Tony é tão giro. O resto não interessa. Enfim, olá, já cá estão todos. Queremos começar a festa. Boa noite, Agostinho. Vá, vá, que estamos todos à espera. Recebi um telegrama do Conde. Não te assustes. Querem saber o que se passa com a venda do solar? E o xerife, não diga que... Fala. Todos os dias vem para aí um gorro de gente que quer comprar o solar. Mas ocorre-lhes com a sorte. Um dia vamos nós ter as nossas reuniões. Mãos ao ar, o xerife, agora sou eu. Ainda estás. Vá, vá, toca para a cama. Oh, Tony, deixem-me ir com vocês. Aqui o meu tio está sempre a embirrar. Qualquer dia zango-me consigo. Carinho. Está a ver. Olha a babá, vem toda gira, sim, senhor. E quando vier o Conde? Se ele não gostar da bossa nova, vamos tocá-la para outro sítio. Boa noite. Eu queria falar com o encarregado cá desta coisa. Sou eu mesmo. Ora, ainda bem. Há muito tempo que trago aqui o casarão debaixo do olho. Ontem li o letreiro e resolvi passar com a família. Hã? Que lhe parece? O quê? A família? É, homem, a ideia. Ah, pois parece muito mal. Ver o solar a estas horas. Lá vêm as dificuldades do costume. Isto é negócios, não há horário de trabalho. Pois aí é que a porca torce o rabo. Bem, eu venho a esta hora porque tenho uma obra lá para o carregado. E chego sempre tarde a Lisboa. Ah. Mas vamos ao que interessa. O senhor não me conhece, mas eu sou o Pompom Cascas. Chamo-me Tibúrcio dos Anjos. Já ouviu falar? Eu?
Não, senhor. Bom, esta é a minha patroa, Liberdade dos Anjos. Este é o meu filho Eliseu. Somos de Paialvo, ali à beira de Tomar. Só o garoto é que nasceu nas pias, hã? Tem cara disso. Bem, e agora que já nos conhecemos, vamos a isto. Eu sou construtor. O que lhe parece? Ah, parece muito bem. A quem pertence este barracão? Solar, se faz favor. Ou isso, ou isso. Ah, pertence a um senhor inglês, que é conde, mas não está cá. Foi para a Escócia, ou lá o quê? É igual, nem que estivesse na China. O colega e os telefones não se fizeram para outra coisa. Ah, esse é que é esse. O livro de cheque está aqui a ouvir a conversa. Ah, então deve estar muito divertido. Seu patrão recebe o dinheiro, eu chego aqui com a malta e pasca, trapaço, deita-se tudo isto abaixo. Limpo a erva, arraso o barracão, queimo o lixo, levo o aproveitamento, vendo a madeira, enterro as sobras e mando a planar tudo. O senhor até parece o Pepa Rápido. Já sei, depois constrói um bairro económico. Qual económico tem qualquer apuça? Anti-económico é que você quer dizer? Pois é, mas a esta hora, compreendo. Pronto, não se fala mais nisso. Ah. A gente volta amanhã. Não é assim, Liberdade? Pois, o miúdo não anda bem. Ah, sim. Tem lombrigas. Oh, mas aqui onde o vê é uma inteligência. Quem iria dizer? E é o que me tem valido. Com os conselhos da minha liberdade e a inteligência aqui do rapaz, eu cá tenho grimpado na vida. Vai. Até amanhã. Às 10, está bem? Sim, não está mal, não. Boa noite. Às 10 em ponto. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Muito obrigado. Bem. E agora que o nosso conjunto está afinadinho, só temos que esperar pela grande noite da estreia de Gaia. Também quero esclarecer, claramente, com toda a claridade, que não teríamos sede se não fosse o Agostinho. Para. E para último, reservei o Raul. O Raul mais conhecido pelo Raul da Grana, o Raul do Cacau, o Raul do Pilim. Está ali. Se não fosse ele a estas horas, em vez de guitarras elétricas, andávamos a tocar aqui para o campinho de porta. Tchau. Babá e só estandarte. Do nosso Raul para festejar o grande que faz, nós com já um pá, feita para de mesmo para si, e poderá, ela que está, talvez como tudo no nosso rio. A grande vestida, aquela é a música. Agora a tua bebida, se o mesmo mesmo mal existe. Eu ganhei um dia, quem tiver um dia, me dá um canto, pode vencer. Não será surpresa, se ninguém aqui fica a tentar. Todos têm a ver, quando a mão é de quando a minha como
E até amanhã. Obrigada, até amanhã, adeus. Adeusinho. Não, é muito tarde, pode parecer mal. É lá a hora, rapaziada, fora daqui, o pessoal quer dormir, chama-se horas para cantiga. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vá, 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 toca andar, toca andar. Olha, aqui, vamos embora, vá, vá, embora, vá, embora, embora. Oh. Olha, senhor guarda, se eu tivesse visto mais cedo, tinha o convidado para a nossa festa. Ah, foi sim. Linda, uma festa toda inglesa. Olha, olha, quem está ali à tua porta. Que giro, se calhar foram dar uma voltinha. E chegaram cá ao mesmo tempo da gente. Parece combinação. Fora dia santo na loja, hein? Onde é que foi o passeio? Foi ao guincho? Tony! Vi eu com estes dois? Ou pensas que vens deitar poeira nos olhos? Sonsinha! Não te admito! Fui ao cinema com a dona Margarida e com a filha. Ele veio trazer-me a casa. Além disso, o Raul é o meu noivo. Cara, esse golpe já é velho. E nós vamos ao casamento, sim, Tony? Pois, vamos à boda e depois vamos ao divórcio. Não faz a casa, Cilinho. O Tony está a reinar. Esteja ou não esteja, para mim é igual. Bem, vamos, mas é deitar. Babá, vai com o Tony ou... Não, o babá hoje fica cá. Ai, que giro. Lá em casa, quando era pela minha falta, vai ser uma bronca. Que sono. Tu não falas a sério, com certeza. Achas? Se tu podes andar com o teu menino para onde muitíssimo bem te apetece, a babá também cá pode dormir em casa. Tony, tu não te atreves. Olha que o pai está a chegar de um momento para o outro. Melhor, quando vier já cá me encontra. Eu cá me arranjarei. Toca a deitar. Ai, que fita. Thank you.
Ah? Rapazes! Parece que chegou o mestre de obras ontem à noite. Anda cá. Apressa-me. O melhor é lá ir e correr com ele de qualquer maneira. Diz que eu quando já vendo o solar, que eu fui para a Almada, mas qualquer coisa, o que é preciso é correr com ele. Bom dia. Oh, good morning. Parece-me que o meu amigo está com pouca sorte. O conde já não quer vender o solar. O quê? Ah, então o conde já não vender. Não, não. Sabe, é verdade. É minha roupa ali. Uns dias vende, outros dias não vende. É conforme. Hoje é dia não. Não vê que o conde é maluco. É? Bem, quer dizer, maluco, maluco, não é. Tem manias. Eu é que o conheço de gingeira. Agora está na Escócia. E o senhor Agostinho, onde está? Ah, esse foi para a Almada. Ah, sim, sim, Almada. Foi. Convendo a toda a gente a viajar. Não está cá ninguém. Bom dia aos circunstantes. Bom dia. Good morning. Eu queria falar com o guarda. Ah, já saiu. Hã? Essa agora? Bem, agora não. Há pelo menos umas 2 horas. Esses senhores chegaram mais cedo. Perdão, perdão. Mais cedo é como quem diz. Nós estávamos cá ontem à noite. E nós estivemos cá o mês passado. Se o velho está a fazer candonga com o barracão, comigo engana-se. Vou já falar com o Palerma do Conde. Ó, cavalheiro. Qual cavalheiro, nem qual carapuça? Deixar eles falar. Bonita manhã ter hoje para dia seu aniversário, my darling. Se isso é para armar aos cágados... Oh, liberdade, dá cá a mão. Pronto, estamos empatados. E você, seu pingente, vá dizer ao guarda de que eu, Tibúrcio dos Anjos, e mais a sua respeitável família, vamos dar uma vista de olhos ao barracão para ver se o negócio nos convém. Perdão, perdão. Agostinho! É. Agostinho, anda cá. Eles não te vejam, senão vai para aí a ver sangarrodos. Mas eles quem? Não vês que estávamos a pôr o mestre de obras na rua? Sim. A certa altura apareceu um tipo com uma mulher e um outro em linhas qualquer muito esquisito que eu não sei o que é. Diz que vai dar tiros, é capaz de ser um rebenta. O quê? Eu a repetir que este palácio ia ser minha. Ah, sim? Pois eu hei de entrar nessa pocilga, nem que seja a tiro. Põe-te a pau e não percas o pequeno de vista. Desconfio que caímos num covil de revolucionários. Mas que querer isto dizer? My God! Ó da casa! Venha cá que ninguém lhe faz mal! É só uma explicaçãozinha! Diabo, a gente não come ninguém! Alguém chamou o mordomo deste solar? Ora vê, assim é que é bonito! Venha cá que é preciso explicar aqui umas coisas a um senhor que é teimoso! Ah, nada feito! Recebi um telegrama do meu patrão. O senhor Conde vendeu o solar à Câmara. Não é como lhe digo. E já vê, a Câmara é a Câmara. Ora, está vendo? Tínhamos de ser tramados de qualquer jeito. Adeus, barracão. Não tarda muito que este terreno não esteja a ser vendido por 20 contos por metro quadrado. É o que lhe digo. Toma. Está vendido? Está vendido. E cada um que siga a sua vida, porque os vereadores estão a chegar. Dizes bem, Agostinha. Cada um seguir sua vida. E o senhor também seguir sua. O senhor Conde tem razão. Há ocasiões na vida em que nem vale a pena pedir desculpa. Quando a cabeça não tem juízo, o corpo é que o paga. Estes senhores são os meus patrões. São os contos.
os donos do solar. O melhor é irem saindo. Nós explicamos tudo. O seu Conde não vê que... Não, não, não. Está tudo explicado. Minha mulher... A esposa, os birthdays da madame. Em Lisbon. E ser esta a prenda de aniversário. Não ter vergonha. É, ter vergonha, mas não vê que nós somos os gatos pretos. Ah, gatos? Quê? Os blacks miaus. Black, yes. Understands? Yes. E somos o maior conjunto de twist da atualidade. Twist? Sim, do... Let's twist again! Não, eu também ter tido idade vocês. Mas nunca praticar ações como vocês ter praticado, não. Está bem, eu canto, sim, senhora. Só se for a canção da saudade, está bem? Vejo.
vejam como a vida tudo leva de vencida, como é breve sempre a mocidade. Passa tão depressa que ai daquele que se esqueça, que ela um dia será saudade. Companheira dedicada, que compartem nos faz bem, porque aqui foi batizada saudade, quem a não tem. Saudade é saudade, não é bem tristeza, nem mesmo pesada cruz. É sangue claridade, é candeia acesa num mundo sem luz. Sincera não mente, não olha idades, apenas recorda o que foi felicidade. E às vezes a gente chega a ter saudades da própria saudade. Quem a juventude ao amor ou à saúde soube um dia dar algum valor. Fruto apetecido que afinal, ao ser colhido, perde a graça, não tem sabor. Só mais tarde é que é verdade, recordando a gente diz, nesses tempos de saudade, então sim, era feliz. Saudade é saudade, não é bem tristeza, nem mesmo pesada. É sangue claridade, é candeia acesa num mundo sem luz. Sincera não mente, não olha idades, apenas recorda o que foi felicidade. E às vezes a gente chega a ter saudade da própria saudade. Às vezes a gente chega a ter saudades da própria saudade. Mas eras tu. E depois, o que não precisavas era fazer isto para entrares no meu carro. Mas este carro... Sim, este carro, já sabia que o conhecias. Então és tu o noivo da Cilinha? É verdade. Nunca te disse nada, porque linguareiro como tu és, estas horas ela sabia que eu era companheiro dos gatos pretos. Havia de ser bonito, com aquele feitio. Bom, a não ser que não concorde. Eu? Mas o meu marido podia desejar para a minha irmã. Mas que é isto? Vocês já se conheciam? Sim, nós. O Raul é o nosso grande amigo. Até já é o padrinho dos gatos pretos. Padrinho dos gatos pretos? Agora vão dar uma voltinha. Vocês têm tanto que dizer. Adeus. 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 Malandrinho. Julgas que eu acredito que andas com eles por causa dos gatos? Andas, mas é atrás de alguma dessas, como lhe chamam, dessas flauzinas. Descarado. Oh, filhinha, tenho 25 anos... E depois? É natural que eu goste também do que gostam os rapazes da minha idade. Não é preciso dançar o twist ou saltar para cima das cadeiras para nos sentirmos satisfeitos com a felicidade dessa gente que gosta de se divertir. Sabe Deus? Com que preocupações ou mesmo necessidades. Ah, sim? Então foi Deus que trouxe cá para a terra o rock e os gatos pretos? Oh, filha, essa não pega.
Então está bem. Além disso, o que interessa é que goste de ti. Hipócrita! Tu gostas daquelas gatas assanhadas que andam de calças a homem e cabelos escuridos e já não vêem pente há mais de 6 meses. Tu é que és a minha gatinha. Ah, sim! Eu precisava era que eu te arranhasse todo. Você está a ver o que é que eu lhe dizia? Os fregueses estão fartos de protestar contra essa música de enterro. Isto é para gente nova. Fora daqui e nunca mais cá ponha os pés, ouviu? Ó, seu selvagem, você não tem vergonha de tratar assim um homem que podia ser seu pai, hein? Thank you.
secretária inaugural dentro de 2 meses. Estão-me disparado, Raul. Este projeto não tem pés nem cabeça. Isso é o que tu pensas. Gostava de saber quem te meteu nestes assados. Não me venhas dizer que é... A Silinha nem sabe de nada. Sou eu que quero dar esta alegria à minha futura família. Pronto, já cá não está quem falou. O projeto é teu, assim como a ideia e o dinheiro. Eu dei e lavo as minhas mãos. Vem comigo ver o local onde a boate vai ser construída. Verás que acabas por te associar à minha ideia. Quem? Eu? Há de ser verdade. Já vai atrasado, Sr. Leonel. Um bocadito. Um bocadito. Boa noite e bom trabalho, hein? Obrigado. Palavra? Já te disse. Foi despedido do Tango Bar e agora, coitado, anda por aí à procura de emprego. Senhoras e senhores a todos, muito boa noite. Vou ter o prazer de vos apresentar mais um programa da série No Dia de Sempre. Série tão do vosso agrado. Sim, porque as cartas que temos recebido dão-nos essa certeza. Pois hoje, a abrir No Dia de Sempre, eu tenho o prazer de vos apresentar um artista que também vos é querido. Trata-se de Alberto Ribeiro, que vai cantar nada mais, nada menos que o Fado Hilário. Toda a tricana escutava a sua voz de cristal. Toda a tricana escutava a sua voz de cristal. Tricana da minha vida, ai, se eu ando, se for a Lapa, hei de levar-te escondida, ai, debaixo da minha capa, thank you.
nós dois é que sabemos quanto nos queremos bem. Só nós dois é que sabemos, só nós dois e mais ninguém. Só nós dois avaliamos este amor forte e profundo. Quando o amor acontece, não pede licença ao mundo. Anda, abraça-me, beija-me, encosta o teu peito ao meu. Esquece que vai na rua, vem ser minha, eu serei teu. Que falem, não nos interessa, o mundo não nos importa. O nosso mundo começa cá dentro da nossa porta. Só nós dois compreendemos o calor dos nossos beijos. Só nós dois é que sofremos as torturas dos desejos. Vamos viver o presente tal qual a vida nos dá. O que reserva o futuro, só Deus sabe o que será. Anda, abraça-me, beija-me, encosta o teu peito ao meu. Esquece que vai na rua, vem ser minha, eu serei teu. Que falem, não nos interessa, o mundo não nos importa. O nosso mundo começa cá dentro da nossa porta. O mundo começa cá dentro da nossa porta. Consigo? Posso? Se isso lhe agrada. Sim. Vou para baixo, à lua nova. Abraça-me, beija-me, encosta o teu peito ao meu. Esquece o que vai na rua, vem ser minha, eu serei teu. Que falem, não nos interessa, o mundo não nos importa. O nosso mundo começa cá dentro da nossa porta.
Sr. Lionel. Boa noite, está bom? Olá, olá, Sr. Raul. Entre, bom. Entre. Não, não. Eu levo a casa. Que maçada lhe vim dar. Nada, com muito prazer. Quando era novo também perdia noites por devoção. Agora é diferente. Acabou agora o seu trabalho? Sim. Quer dizer, foi já um bocado, mas uns amigos pediram que viesse com eles até ao Rocio. E gosta do seu emprego? Há falta de melhor. Pois, um dia destes, preciso falar consigo. Há aí um trabalho que talvez lhe interesse. Um trabalho? Interessa-me com certeza. Quer dizer, pois, quando o Sr. Raul quiser. Tem facilidade em arranjar uma licença assim por uma temporada, não é verdade? Com certeza, são todos tão meus amigos, já vê. Estou ali há tantos anos. Pois, estou-lhe muito grato. Nada. Sempre que possa ser útil, já sabe. Estou ao seu inteiro dispor. Obrigado. Desculpe, mas sobre o trabalho de que me falou... Ah, sim. Amanhã falaremos melhor. Desculpe a minha insistência, mas eu gostaria de saber... Tenho a certeza que lhe vai agradar. Pretendem reviver os antigos êxitos musicais. Uma espécie do que se tem feito na televisão e lembraram-se de si. De mim? Desde que esteja disposto. Mas eu tenho tudo o que precisam. Desde há anos que eu vou guardando as canções de maior sucesso. São dezenas, centenas, eu sei lá, mas suba, Sr. Raul, suba, eu vou gostar de lhes mostrar. Talvez amanhã, já é tarde. Qual? A Cilinha vai gostar de o ver. Suba, Sr. Raul, ela vai nos fazer café. Venha, suba. Suba, que eu quero mostrar-lhe tudo. Verá que vai ficar deslumbrado com a minha coleção. Corto o pescoço sem encontrar uma coleção musical parecida com a minha. Venha. Venha, venha. As músicas do meu tempo eram realmente músicas a valer. Tenho-as lá em cima. O Sr. Raul vai ver o resultado de muitos anos de trabalho. Oh, Sr. Lionel, isto não são horas para gritar dessa maneira. O que é, Sr. Xavier? Duvida que as minhas músicas sejam músicas a valer? Quem? Eu? O senhor, sim. Não julgava tão tarde, boy. Olhem que isto... Sim, senhor. Não me digas que também és dos Gatos Pretos. O Teddy Boy lhe dou eu amanhã, seu show pandal que chega. E esta, hein? Entre, entre. E o que me diz aquele mal educado? Vê, Sr. Raul. Vê que não lhe menti. A única fortuna que tenho na vida são os meus filhos. E esta mão cheia de músicas que grandes compositores escreveram. Se eu visse todas as maravilhas que estas faltas encerram... Paizinho, o que aconteceu? Raul aqui? Mas, por amor de Deus, o que se passou? Ele que te conte. Ele sabe melhor do que eu. Vem. Se quiser, amanhã pode começar o seu trabalho. Amanhã não. Hoje. Hoje mesmo. Não vê que está nascendo um novo dia? E dentro de mim, um novo dia começa. Um dia cheio de sol. Talvez o dia mais feliz.
porquê. Deus lhe deu esta graça, este poder fatal de ver dentro de nós o que se passa, como se o peito fosse de cristal. Instante a acabar. São João, São João, São João, taca um balão para eu brincar. Santa Maria já se acabou, o São Pedro está se acabando. São João, São João, São João, taca um balão para eu brincar. Tão igual, conserva a santa alegria, a fé embala, encanta e inebria, pois chega a ser bonito até na radiotelefonia. Quando é tocado com calor, bem atirado e a rigor, é belo fado, ninguém há que lhe resista. É a canção mais popular, tem emoção, faz-lhes vibrar. E eis a razão de eu ser doutor e de ser fadista. A primeira água fria que o sol aqueceu, ver a aldeia, traz a ideia, roupa branca que a gente estendeu. Três corpetes, um avental, sete fronhas e um lençol, três camisas no enxoval e a freguesa deu ao rol. Carinhosas, generosas, que não conhecem o rancor, mãos que o fado compreendem e entendem sua dor, mãos que não mentem quando sentem, ou que castigam, mas que sabem perdoar. Pai, Serinha, venham cá todos, pai! Ouça, pai! Filho, mas o que há? Os gatos pretos foram contratados. Fomos contratados para a nova boate de Lisboa, pai! Anda cá. Os gatos pretos foram contratados e velho gato branco também. Pai! Vê, babá, vê! O meu pai foi contratado! Toca o hino! Gatos pretos são os gatos mais famosos deste mundo, podem ser. Não arranham nem se acertam e só viam quando tem mesmo que ser. Gatos pretos, qualquer deles, a guitarra e o amor é sempre lá. Vai ser uma noite em cheio! Para eles, porque tu... Oh, minha Palerma, temos dois contratos! Pois é de arranjar o terceiro.
venho pagar uma promessa, Padre Manuel. Ah, sim? Oh, Larila, assim que arranjasse trabalho, jurei casar com o babá. E cá estamos para marcar a data. E queres que seja eu? Como o senhor Prior também foi sempre muito amigo do meu pai, há de ser o senhor que nos há de casar. Ninguém queria acreditar. Dizem que o Tony é maluco. Bem, maluco, maluco... Bem, já sabe como eu gosto de... Ora, ora... Não é por isso que o mal vem ao mundo. A mocidade tem que viver com alegria. Quando eu tinha a tua idade... Também... Quando se é novo... Temos que arranjar sempre motivos para matar o tempo. Quando chega à minha idade... Então... É o tempo que nos mata a nós. Moça nova, moça nova, fez miséria, mal chegou. Virou tudo, moça nova, virou. Que gostoso, diz mamãe, e papai não desaprova, até o vovô velhinho também. É bossa nova, bossa nova, bossa nova, fez miséria, mal chegou, virou tudo bossa nova, virou no meu chapéu. Que gostoso, diz mamãe, e papai não desaprova, até o vovô velhinho também. É bossa nova. Senhora diretora, quero-lhes fazer uma recomendação. Não tenho um acanhamento, é um encanto de patroa. Pronto, minha senhora, aqui estão os dois. Nada de conflitos. Aqui o meu secretário tomará conhecimento de qualquer reclamação e procederá com o maior rigor indispensável. Entendido? Uau! Mas és tu, Zilinha? Então, meus senhores, mas que falta de respeito vem a ser essa? Não se esqueçam que estou no escritório da empresa. O lema desta casa é disciplina. Mas, Zilinha... Pronto! E acabou-se. Agora vamos ao espetáculo que vai começar. E o espetáculo são vocês. Papá! Cansada da vida que não se cansa de me fazer desgraçada, e como fado alivia as mágoas que a gente sente, eu minto a minha agonia noite e dia, cantando constantemente. Perversa me tornou, e eu faço o que me fizeram. Pois ninguém foge ao seu fado, foi a mentira que mudaram, é a mentira que eu vos dou.
tornou e eu faço o que me fizeram. Pois ninguém foge ao seu fado, foi a mentir que me deram, é mentir que eu os hoje venha a ser saudade, para nós algum dia.